O policial militar reformado Alessandro Costa, de 38 anos, filho de criação do ex-técnico de futebol Amadeu Teixeira, morreu em um acidente de trânsito hoje. Foi no conjunto Castelo Branco, no Parque 10, zona centro-sul da capital. Ele teria dormido ao volante, bateu em um caminhão e morreu na hora. A Igreja Católica celebrou hoje pela manhã a tradicional Missa dos Santos Óleos. Para muitos fiéis, é o momento de renovar o batismo. Pouco a pouco, fiéis chegavam à catedral. A missa da manhã desta quinta-feira atraiu católicos de várias paróquias da Arquidiocese de Manaus e reuniu 150 sacerdotes. Ela abriu o Tríduo Pascal, os 3 dias de preparação para a Páscoa. Além disso, para os fiéis, é uma oportunidade de reafirmar o batismo. O dia de hoje, para o católico, é um dia muito importante, né, que nós estamos preparando para o dia da ressurreição. É um dever do católico, frequentar as comemorações da Semana Santa, né? A missa marca a bênção dos óleos usados nas unções durante o ano nas paróquias da cidade. Os sacerdotes também reafirmaram os votos feitos no dia da ordenação. Essa é uma das missas mais significativas para a Igreja Católica, que amanhã celebra a paixão e a morte de Cristo. Amanhã nós teremos a Via Sacra, que começa às 9 horas aqui. Nos dirigiremos à Praça 14. Lá, às 3 horas da tarde, tem a celebração da paixão e morte do Senhor. E retornamos com a imagem do Senhor morto para a Catedral. E nesse momento é realizada a missa da última ceia, que tem o ritual do lava-pés lá na Catedral Metropolitana. E para lá que nós vamos conversar ao vivo agora com a Laila Pereira, que tem mais informações. Boa noite, Laila. Boa noite, Marcela. A celebração aqui começou às 18 horas. A igreja está completamente lotada. Lembrando que, como você falou, essa é a missa da última ceia com o ritual do lava-pés, que é um ato inspirado no gesto de Jesus Cristo, que na noite da última ceia lavou os pés dos 12 apóstolos. A celebração está sendo presidida pelo arcebispo de Manaus, Dom Sérgio Castriani. Nesse momento, ele está falando aqui para os fiéis que estão presentes na igreja. Vamos acompanhar um pouco da celebração. Eu vim para servir. O cartaz da campanha da fraternidade este ano trazia a foto do Papa lavando os pés de alguém. Esse gesto nós vamos repetir agora. As 12 pessoas escolhidas para representar os 12 apóstolos são pessoas que trabalham como voluntárias nas casas de apoio. Lembrando que amanhã, às 9 horas da manhã, sai a Via Sacra aqui da Catedral para a Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na Praça 14. Eu volto com você, Marcela. Obrigada, Laila. Uma das celebrações mais bonitas é essa do Lava Pés. Foi a Laila Pereira ao vivo da Catedral Metropolitana, no centro da capital amazonense. Daqui a pouco você vai ver que no dia do autismo, o desafio que as famílias enfrentam para cuidar dessas crianças autistas. A gente volta já já.